agora da nossa nutricionista aqui no programa. E claro, nós vamos falar de vida saudável com a Elisa, que toda semana nos traz informações super importantes. E hoje a gente vai falar de como se alimentar bem. A gente é muito daquilo que a gente come, não é, Elisa? Ué, já dizia Sócrates há mais de 2000 anos atrás, que seu alimento seja o seu remédio. E seu remédio seja o seu alimento. Então, por que não fazer da nossa alimentação o nosso remédio? Com certeza. A gente é o que a gente come, não tem. É a melhor coisa do mundo. Se tu conseguir cuidar da tua alimentação, tu consegue ter mais disposição. Tu consegue, inclusive, a gente consegue modular o ciclo circadiano para conseguir dormir melhor. Quando a gente consegue dormir melhor, a gente consegue ter disposição para fazer tudo. O intestino funciona melhor. O intestino funciona, a pele fica mais bonita, a autoestima aumenta. Tudo é direitinho funcionando. O nosso alimento tem que ser o mais natural possível. A gente tem que diminuir o consumo de fast food, o consumo de gorduras, de frituras. De refrigerantes. De refrigerantes, que eu já havia dito na semana passada. Direta pra mim. Pra todos. Mas, de uma forma geral, ter alimentação mais saudável. Inclusive, pensando no verão, hoje eu trouxe uma receitinha de suco verde. Ah, que legal! Eu já havia prometido, né, e não tinha cumprido. É verdade. Ainda. Então, cuidando da saúde, aumentando o sistema imunológico e fazendo uma coisinha gostosa, só que tem que ser prático também, né? Claro, sem dúvida. Confesso que dá um pouquinho de trabalho, mas eu faço de uma forma que todo mundo vai gostar, inclusive tu. Ah, é? Claro. Então vamos lá. Sabe como é que eu faço? Eu higienizo todas as verduras, eu uso agrião. Tá, então anotem. Anota aí. Agrião, molho de agrião, um molho de couve-manteiga, um molho de hortelã e um gengibre grande. Eu lavo todos eles, corto e coloco um pouquinho de água de coco para triturar. Eu faço todo esse molho, ele dá mais de um litro de liquidificador ali. Dá para fazer para a família inteira. Dá, só que o melhor, coloca nos potinhos já para congelar. A dica é essa. Coloca no congelador, no dia seguinte tu já tira, ou horas depois tu tira e deixa já embaladinho em potes. Só tira 2-3 de cada e aí tu bate com a fruta que tu quiseres. Ai, pode ser com isso. Limão, com laranja, com maçã, com abacaxi, fica uma delícia. Deve ficar mesmo. E isso influencia demais no quê? Quando a gente vai almoçando, é mais fácil de fazer uma saladinha. Mas na correria da noite, a gente praticamente não faz salada. É verdade. E isso é um excelente joguinho pra gente usar e colocar o suco com o suco verde, com a fruta que tu quiseres, e fica como se fosse uma salada. Tá, e daí tu aconselha tomar nas refeições. Sim. Se tu estiver consumindo salada no almoço, não precisa. Eu normalmente deixo como um truque pra noite. Sim, como complemento de noite. Exatamente. A gente tem hoje um recadinho da Fórmula Ideal pra vocês, que pra quem mandar fazer a fórmula, fechar o pacote. Isso. Como a gente teve um sucesso enorme, Carmen, tu não tem noção, a mulherada. É? Adorou. Claro, todo mundo quer ficar em forma e saudável, não é? Esse novo fitoativo que foi lançado, teve uma pesquisa de 12 semanas. E o que aconteceu com os indivíduos? A saciedade aumentou muito. Sim. Então, o que acontece? Aumenta a saciedade, diminui, tu acaba emagrecendo, comendo menos, e a cinturinha, teve uma paciente que já diminuiu 6 centímetros de cintura. Isso é tentador. Então a Fórmula Ideal, como é parceira, deu um bônus. Fórmula Ideal na Félix da Cunha, tá o endereço aqui embaixo. Agora é 30% em todo o tratamento, fechando o pacote de verão. Isso é um presente, hein, gente? Não é 30%? É um presentão, né? Foi presentão. Ó, liga disso. Então já pra Elisa, fecha o teu pacote de emagrecimento saudável, não é, Elisa? Que isso que é importante. Pega todas essas receitinhas que ela tem, que tem são maravilhosas. Mais. E de quebra ainda ganha 30% no fitoativo durante todo o tratamento. Tem melhor, não tem, né? Semana que vem ela está aqui conosco de novo.